Pedro Fumê, rolando vários backs, som no último volume, escutando Felipe Rett. Do jeito que elas gostam, hoje eu tô marrento demais. Os menor é sagaz, é os que te satisfaz. Várias danadinhas no contatinho do pai. Várias danadinhas no contatinho do pai. Várias danadinhas no contatinho do pai. Faz ela sentir prazer da língua.